Ei, duas anças, os teus olhos afastados houveram-me caminhado vulnerável de ti. O mundo a outro impelido, derramei os meus lamentos nas lutas das nascentes, no mar da crespa perdiz. Ó, não, livre da sorte, do tempo estranho e vigente, que ali os mares não sente, nem se condorme de feliz. Louco, aflito, assaciado, dá gravar minha ferida, como me deve da vida, passos da morte sentido. Mas o asma passa a esperança, no último acaso esperança, que me deixa de dança, e de ver mais, e vivi, vivi, pois mesmo com a dama para enxugar em hora, e depois de tanto, senhora, mesmo com a ordem da gente, rever no teu rosto amigo, pensar que quanto é perdido, e este pranto dolorido. Este é o Sarau na Pele da Palavra, que nesse momento recebe a apresentação do grupo Abraçarte Caxias, que tem como organizador desse, e também incentivador desse grupo, Gilvaldo Piseiro, que é um dos homenageados. Gilvaldo Piseiro é este aqui, homenageado deste encontro de hoje, também um dos três homenageados do Sarau Poético na Pele da Palavra, que está em sua 15ª edição. Mas lembre-te aqui nos pernos, corações que se meteram entre nós, que se venceram, mal sabes tu quanto no peito. Nós, o peito vai ter peito. O monte de luta da praça, como alma populosa, nós, os guerreiros, temos. E a mera sangue, mas eu estava e de muitas receberias, se muito, alegre dia se esperavam, porque com a mão de minha pressa contava que o bom Deus da minha. Passar a vida contigo como futuro desses meus. E como nesta hora extrema e triste.